meninas, tudo bem? Olha, realmente eu surpreendi vocês, eu não demorei. Vou fazer um vídeo hoje pra vocês, falando das comprinhas que eu fiz em Fast Fashion. Espero que vocês gostem, são novidades bacanas, tanto de verão, como tem algumas promoções que eu encontrei. Ou eu fazia esse vídeo hoje, ou eu não fazia tão cedo. Uma porque, graças a Deus, eu estou de férias, hoje começam as minhas férias, e daqui uma semana eu estarei viajando. E realmente não vou ter tempo de postar essas novidades porque virão outras para vocês. Então, eu gostaria de compartilhar com vocês essas novidades. Me desculpem essa minha carinha de cansada porque eu acabei de chegar da rua. Para vocês verem, nem deu tempo de me arrumar mesmo, de tomar um banho, de relaxar. Vim, sentei aqui e tô aqui para vocês para mostrar as novidades. Vamos lá? A primeira peça que comprei foi essa regata aqui da Renner. Ela é um estilo degradê, ela é bem manchadinha assim. Eu achei super bacana porque o verão ele também tem muito laranja. Tem um caimento mule, né? Atrás já é um pouquinho maior, eu adoro isso, gente. O detalhe dela que eu gostei foram essas pedrinhas assim, meio brilhantinhas na frente, preta. E o precinho, gente, super camarada. O valor dela original era R$ 59,90. De R$ 59,90 por R$ 19,90. A segunda peça eu também comprei na Renner. Foi essa regata branca. Super simples, um caimento bacana. Tem esses detalhes na manguinha dela. Ela é meio transparente, não tem muito. Assim, ela é simples, o que dá o charme dela são esses brilhozinhos assim em volta da manga. Também ela era R$ 59,90 e olha quanto eu paguei. Opa! Lembra no vídeo passado que eu mostrei pra vocês a regata cavada que eu comprei lá no Brás? Comprei, gente, o sutiã da moda, que é este, todo rendado. Nossa, que intimidade, né? Tô mostrando essa chama pra vocês. Mas tem que mostrar, né? Como que eu vou mostrar pra vocês como combinar uma peça? Vem comigo, gente. Rendado. Ele é rendado tanto na alça, lateral. Ele é super bacana, esse sutiã. Não tá o preço, mas eu paguei nele R$ 35,90 na Renner. A terceira peça, eu comprei um macacão. Foi um achado, assim, um super achado, porque eu tava passeando pela loja para fazer as minhas matérias de espiã de fast fashion. E de repente veio uma mulher pegando um macacão e. Ai, que lindo, tal, R$ 20. É R$ 29,90. Eu como? R$ 29,90, um macacãozinho. E aqui está, gente. Eu nem abotoei ele, tá? Mas ele abotoa. Não vou conseguir detalhar ele tanto no vídeo porque ele é grandinho. Ele é shortinho. Não dá pra vocês verem muito bem, mas eu prometo pra vocês que eu vou postar uma foto com ele no corpo. Aqui o precinho dele. Ele custava R$ 79,90. Ele amarra aqui, então na hora que eu puxo ele, ele vai se ajustar na minha cintura. Uso ele fechadinho. Sinceramente, estou pensando em dar um toque nele, né, Luana Balbini, mas isso vai demorar um pouquinho. Então, esse aqui é um macacão, não dá pra mostrar ele tão perfeitamente no vídeo, porque a tela também não é tão grande, mas eu prometo pra vocês que eu posto uma foto com ele no cabelo. Acabamos agora a parte da Fast Fashion Renner, e eu vou mostrar pra vocês agora da parte da coleção da Riachuelo. Gente, eu me encantei demais pela coleção nova da Riachuelo Verão 2014. Estão realmente maravilhosas. As cores estão super bacanas. Bastante branco, bastante black and white, bastante geométrico. Bastante coisas assim super bacana para você poder levar e arrasar no verão. Mas não dá pra levar tudo, a gente leva um pouquinho, né? A minha primeira escolha quando eu me deparei na loja foi esse short. Ele é um conjunto, na verdade, ele tem um blazer. A estampa dele, eu me apaixonei. Não chega a ser um azulejo português, mas ele lembra bastante.
caimento dele também muito bonito. Ele lembra um short meio esportivo. O tecido dele lembra seda. Eu paguei nele R$ 59,90. Vale a pena, porque é coleção nova também. Não achei tão caro. Vou usar bastante, eu prometo. E eu uso bastante, acho que repetir roupa não tem problema nenhum. Se você não repete, então é descartável, né? Mas pra mim não. Na peça, gente, eu não acredito quando encontrei esse short. Eu tava louca por esse short. É, quem me acompanha no blog, sempre vê que eu posto assim pelo menos uma vez por semana. Não tô postando agora tão frequentemente, porque eu não tô tendo tempo de ir nas fast fashion pra poder fazer as matérias. Mas eu postei há um tempinho atrás da Riachuelo, que é da coleção da Annie Kenner. Esse short, gente, eu estava maluca. Talvez não faça o gosto de muita gente, mas o meu fez. Eu amei esses detalhes geométricos dele. É uma mistura de roxo com preto e laranja. O caimento dele é muito bacana, que ele é bem soltinho, ele é bem acinturado, ele é bem acinturado mesmo, bem resistente à cintura dele. E olha o preço que eu paguei nele. Ele estava R$ 69,90 quando eu vi a primeira vez. Ele também é conjunto, mas eu levei só o shortinho para combinar com uma camisa laranja ou até mesmo com uma branca, preta. Aí fica a escolha de cada um. Gente, da Riachuelo foram essas duas peças, da Renner foram o macacão que vocês viram, tudo que realmente não deu pra ver perfeitamente. É, eu quero deixar bem claro aqui pra vocês que essa minha parte de fazer espiãs de fast fashion, eu não ganho por isso, eu não sou remunerada por isso, eu faço porque eu realmente gosto, eu amo fazer isso, eu amo dar essas dicas pra vocês, poder compartilhar com todas vocês as novidades do mundo da moda. Então é uma coisa que eu faço realmente. Que eu amo. Quando você faz uma coisa que você ama, você faz com amor, você faz com carinho, você tenta fazer o melhor. E é isso que eu tento passar para vocês. E a cada vez mais passar novidades. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dê um curtir, se inscreva aqui em cima no meu canal. Qualquer dúvida, me deixa um recadinho aqui embaixo, gente. Eu vou fazer o possível para responder. Não respondi aqui? Vá até o blog e escreva lá. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo pra vocês e boas férias pra mim. Até mais!